Milho. Aí Edson vai estar atropelado. Bora sair na nossa câmera, bora. Aqui. Aí. Aí. É o bicho que é pesado. A próxima vem no tripé aqui, viu? Vai ficar sem tremedeira. Pintura tá pros caras, mano. Piloto no Ronel não tá, viu? Maceió de volta. Só eu tava tendo que mais chegar lá, deixar o pessoal e voltar. Parece que eu fico me entendendo, só fico lá bem quando eu tô no chão. Suadeira. Boa sorte aí, mano. Falou, obrigado.